É meu primeiro vídeo e esses primeiros vídeos vai ser meio ruim, porque eu não sei editar, não tenho uma câmera muito boa. Mas então, hoje eu vou fazer vídeo de slime. Eu não tenho corante nem tinta, então a gente vai usar fazendo isso. Aí eu vou pegar meus ingredientes. Eu vou usar primeiro a cola. Foi. Faz mais vídeo. Ai. Mas será que com a cor de suco vai funcionar? Eu nunca vi pessoas usando pozinhos de suco. Acho que tá bom, né? Porque vai se eu faço uma coisa errada, eu tenho um pouco de cócega. Agora espuma. Meu Deus. Vai tirar mal bom. E... acho que tá bom. Ó. Colocar aqui no canto as coisas que eu já usei pra ele não se confundir. Eu só vou mexer no final. Vou usar corante. Tenho rasguei. Será que eu coloco tudo? Agora eu vou ter que mexer pra ver a cor que eu quero. Cheirinho bom de suco. Vai cheirar espuma de barbear, hidratante, cheiro de suco de uva. Virou rosa. E tá bom. Mais do que o bastante. Suco de uva é um dos meus sucos favoritos. Não gostei tanto da cor, mas tudo bem. De medo de cair na mesa. Agora eu vou usar o hidratante. Acho que mais um. Nossa, ficou diferente a textura na cabeça. Ok, tá bom. Minha slime vai ficar glossy com hidratante. Eu preciso de um bode pra fazer a misturinha. Espere. Então, gente, vocês estão vendo essa cor marrom, só que tá um roxo bem bonito, tá? É que a câmera não tá boa. Vou fazer a misturinha nessa canequinha aqui, marrom. Parecido com a minha slime, como vocês estão vendo. Pronto, tá bom. Cheiro de remédio. Aqui. Mexe. Agora. Não adiantou nada, mas eu vou mexer bastante pra colocar de novo. Dê um pause, por favor, que vai demorar muito pra produção. Gente, eu fui tentar ativar, olha, só que não deu certo. Eu só aqui, espuma de barbear, fiz a misturinha, tudo certo, peguei bicarbonato, mas não deu nada. Vou ver se com o hidratante funciona. Vai amolecer, mas vamos tentar.
Sabe aquele recheio de cola que eu falei desde o início? Então, eu coloquei, só que não adianta nada. Então, não façam slime com pozinho e suco, porque vai dar isso. Parece um totô sendo abolido. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreve no meu canal. Por favor, é meu primeiro vídeo. Eu imploro. Então, tchau!